o que, beberes? Hoje tem pabolo. E se tem pabolo, tem o que? Tem isso aqui, ó. Tem um óculos sensacional. Mano, eu adoro gravar com esse óculos aqui, de verdade, cara. Salve, rapaziada! Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Aqui quem fala é o Cauzi. E hoje tem Gandalf Gaiato 2. O 1 eu gravei. Se você não assistiu, tá aqui em cima. Eu acho que é desse lado aqui. Mano, eu sempre erro essa bosta. Tá gostando dos vídeos? Deixa o like. Se inscreve nesse canal, mano. E me dá essa força maravilhosa. Porque hoje tem vídeo que vocês gostam. Hoje tem pabolo. Chega de enrolação e bora para o vídeo, papai. Mano, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tenho que gravar de ventilador de ligado, porque senão fica mó chiado. Tá um calor do caralho. Eu tenho um cachorro que se chama Tico. Ele é bonito, ele é cheiroso. Mas não era gato que se chamava Tico? Porque esse gato mia muito, mano. Tico mia na sala, Tico mia no quarto, Tico mia no co na cozinha. Eu achava que era isso. Pera aí, vamos ver a piada dele. E quem quiser brincar com meu cachorro tem que chamar ele de Kiko, assim bem carinhoso. Kiko bonito, Kiko mimoso, Ah, é Kiko! Kiko peludo, É Kiko Kiko! cheiroso. Eu errei. Kiko bonito, Kiko mimoso, Kiko peludo, Kiko cheiroso. Mano, na moral, ele me surpreende. Daquele Gandalf, o primeiro, Gandalf Gaiato, meu Deus. Mas aquilo foi uma chuva de trocadilho. Vamos ver esse aqui. Bom dia. Bom dia, eu dou pros comunistas. Ué? Pros capitalistas, R$ 10 do bom dia. Ah, bem visto! Ah, meu netinho Vadalco cresceu. Daqui a pouco tá um Vadalcozão. Ô, saudade medonha que eu tava de vocês. Como é que tá teu pai? Ele também. Mas tá com raiva de tu, viu? E pros quê? Quando eu era pequeno, eu engoli uma moeda de 10 centavos, não foi? Sim. Ele tem raiva porque o senhor não queria me levar no médico. Já, já mesmo. Que eu ia gastar 100 conto pra recuperar 10 centavos. Nunca mais vi a Volvo. Pensamento lá em cima, mano. Pensamento correto. Não vale a pena. Caralho, mano. Na moral. Me sinto até como se estivesse fazendo a maldade, né, mano? Ei, vô. Como é que o senhor conheceu a avó? Foi no bar. Cheguei no garçom, pedi uma rodada, ele trouxe tua avó. Bichinho, vô. Bichinho, é. Tua avó, quando era Caralho. nova, só tinha dois defeitos. O rosto e o resto. Olha assim da avó, Meu não, Deus, vô. mano. A bicha tá aqui tarde, viu, menina? Aquele amor da minha linguiça. Não dá sossego, não. Ontem eu fiz amor com ela umas 10 vezes em seguida. E aí, vovô? Por quê? Tu acha que é pecado, é? Acho não. Mas acho melhor o senhor rezar sem Ave Maria. Mas, oxe, pra que isso? Se fazer amor 10 vezes em seguida, nem é pecado. É, isso aí não. Agora mentir é. Mano, haja rola, hein, filho? Puta merda! Que, rapaz? Depois o doido é eu. A minha mãe fica dizendo que eu sou doido. Por quê? Porque eu gosto de tripa de porco. Tua mãe muito é besta. Eu também gosto de tripa de porco. Então vamos lá em casa pro senhor ver minha coleção. A mãe é besta mesmo. Gosta mais do cachorro do que de mim. Quando o cachorro fica roçando nas visitas é engraçado, mas quando sou eu, ela bate em mim. Doida é ela que passa manteiga no pão doce. É doida. E além do senhor tá aí, filho. Peraí. Doido não. Você passa manteiga no. Manteiga, porra. Você passa manteiga no pão doce? Eu passo requeijão no pão doce. Porra, adoro. Requeijão e mortadela. Mano, é muito bom. Tá bom, pode me chamar de retardado, mas é bom. Dedo cinzeiro? Tá tudo bem? Eu tô com um diabo, uma dor nas costas quando acordo de manhã. Então acorda de tarde. Ei, vô. Cadê aquele teu amigo? Aquele que só tinha uma perna. Ah, o Frank Starlison. Ele perdeu outra perna por conta da catarata. E como é que ele perdeu a perna por uma catarata? Não sei não. Empurraram ele de lá. Meu Deus. Pois é, vô, o senhor me deixa bem ali, ó. Mas antes de ir, o senhor pode me dar 1.000 conto pra eu comprar uma placa de vídeo. Dá pra um menino pobre pra fazer caridade. É? E quem é esse menino? Eu. Sou eu. Ah, enganar outro. Oh, é. Alô. Mano, na moral, maravilhoso, cara, maravilhoso. Você gostou disso aqui, mano? Pabula muito bom, cara. Deixa o like, se inscreve nesse canal e me dá essa força maravilhosa. Tá um calor do cacete, eu tô suando que nem uma porca. Tamo junto, até o próximo vídeo. Grande beijo no coração de vocês, valeu, falou, é nóis e fui.